Sai daí, pai, que tu vai lá. Aí eu teve uma... Atenção que eu meti a minha lateral dentro aí. É melhor ir um bocadinho atrás. Como é que ele está fazendo coisa? Está fazendo o quê? Aí vem a placa. Aqui o problema é sempre recuar. Yes. Não, foi recuar. Não? Foi o baleiro. Foi onde ele está. Eu aí fodi a lateral esquerda toda. Tens que ir para ali. Ó Marco, ele vai foder a lateral. Está como eu, o quê? Depois tira a música, tira o chão. É tudo para a direita. É tudo para a direita. Não. É isso, é isso.
Agora acabou. Olha, sai aqui. Só uma máquina.